Bem-vindos! No vídeo de hoje, vamos falar sobre uma fruta deliciosa e nutritiva, a laranja. Essa fruta cítrica é uma excelente opção para quem busca uma dieta saudável e equilibrada, pois é rica em vitaminas, minerais e antioxidantes que trazem diversos benefícios para a saúde. Além disso, vamos explorar possíveis desvantagens do consumo de laranjas e dar dicas incríveis de como incorporá-las em sua alimentação diária. Se você está interessado em uma vida mais saudável e equilibrada, o canal Nutri Vida é o lugar certo para você. Inscreva-se no canal, deixe seu like e ative as notificações para ficar por dentro das novidades. Vamos lá! A laranja é uma das frutas mais populares e consumidas em todo o mundo. Além de ter um sabor delicioso, ela também é repleta de nutrientes e oferece inúmeros benefícios para a saúde. Aqui estão mais 8 razões para incluir laranjas em sua dieta diária. Benefícios da laranja. 1. Ajuda a manter a pressão arterial saudável. As laranjas contêm um composto chamado esperidina, que pode ajudar a baixar a pressão arterial e melhorar a saúde do coração. A esperidina é encontrada principalmente na parte branca da laranja, por isso é importante consumir a laranja inteira, em vez de apenas o suco. 2. Melhora a saúde dos olhos. A laranja contém carotenoides, como o beta-caroteno e a luteína, que são importantes para a saúde ocular. Esses nutrientes ajudam a prevenir a degeneração macular relacionada à idade e outras condições oculares. 3. Ajuda a controlar o colesterol. As fibras solúveis presentes nas laranjas ajudam a reduzir o colesterol ruim, LDL, no sangue. Ao reduzir o colesterol LDL, as laranjas podem ajudar a prevenir a formação de placas nas artérias, reduzindo o risco de doenças cardíacas. 4. Fortalece o sistema imunológico. Além de ser uma excelente fonte de vitamina C, as laranjas também contêm outros nutrientes, como folato, potássio e vitamina B6, que são importantes para manter um sistema imunológico saudável. 5. Combate a inflamação. As laranjas contêm compostos antioxidantes e anti-inflamatórios, como a esperidina e o ácido ascórbico, que podem ajudar a combater a inflamação crônica e reduzir o risco de doenças crônicas, como diabetes, doenças cardíacas e câncer. 6. Reduz o estresse. A vitamina C presente nas laranjas também pode ajudar a reduzir os níveis de cortisol, um hormônio do estresse. Consumir laranjas regularmente pode ajudar a reduzir o estresse e melhorar o bem-estar mental. 7. Auxilia na absorção de ferro. A vitamina C presente nas laranjas ajuda na absorção de ferro, um mineral importante para a formação de glóbulos vermelhos e para prevenir a anemia. 8. Ajuda na perda de peso. A fibra presente nas laranjas pode ajudar a manter a sensação de saciedade por mais tempo, o que pode ajudar a reduzir o consumo de calorias ao longo do dia. Além disso, as laranjas são pobres em calorias e ricas em nutrientes, tornando-as uma excelente opção para quem quer perder peso ou manter uma alimentação saudável. Desvantagens das laranjas. 1. Alto teor de açúcar. As laranjas são naturalmente ricas em açúcar, o que pode ser um problema para pessoas com diabetes ou que estão tentando perder peso. Porém, as fibras encontradas na laranja ajudam a controlar a absorção de açúcar, tornando a laranja uma opção saudável em moderação. 2. Potencial para alergias. Algumas pessoas podem ter alergias a laranjas ou outros alimentos cítricos. Se você notar algum tipo de reação alérgica, é importante consultar um médico imediatamente.
3 possibilidades de azia. Para algumas pessoas, o alto teor de acidez nas laranjas pode causar azia ou refluxo ácido. Nesse caso, é importante limitar o consumo de laranjas ou evitar completamente. As laranjas são frutas saborosas, refrescantes e nutritivas, disponíveis em diferentes tipos que variam em sabor, tamanho e cor. Entre as mais populares estão a laranja lima, a laranja pera e a laranja baía. A laranja lima é a mais doce das três e tem uma casca mais fina e fácil de descascar. Já a laranja pera é mais azeda e tem uma casca mais grossa e difícil de remover. A laranja baía tem um sabor mais equilibrado entre o doce e o azedo e uma casca média. Todas elas são ricas em vitamina C, fibras, antioxidantes e outros nutrientes que trazem inúmeros benefícios para a saúde. Além de serem consumidas in natura, as laranjas podem ser utilizadas em receitas diversas. O suco de laranja é uma opção saudável e refrescante para o café da manhã ou lanche da tarde. Também é possível fazer uma deliciosa salada de frutas com laranja, morango e outras frutas de sua preferência. A casca da laranja pode ser utilizada para preparar chás e infusões, ou como ingrediente em receitas de bolos, tortas e sobremesas. Uma dica para quem quer aproveitar ao máximo os benefícios da laranja é consumi-la logo após o seu preparo, seja como suco ou na forma de salada de frutas. Isso porque a vitamina C presente na fruta começa a se degradar rapidamente após a exposição ao ar e ao calor. Em resumo, os diferentes tipos de laranja oferecem sabores e texturas distintas, mas todos são ricos em nutrientes e trazem benefícios para a saúde. Experimente diferentes formas de consumir laranjas e desfrute de seus benefícios para o seu corpo e paladar. Consumir laranjas regularmente pode trazer inúmeros benefícios para a saúde, desde a melhoria da digestão até a prevenção de doenças crônicas. É importante escolher laranjas frescas e maduras e incluí-las em sua dieta diária como parte de uma alimentação saudável e equilibrada. Obrigado por assistir. Se você gostou do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar as notificações para ficar por dentro das novidades. Lembre-se sempre de cuidar da sua saúde e alimentação de maneira equilibrada. Até a próxima!